Olá pessoal, sejam bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Henrique Lima, nutricionista, e por ter um canal no YouTube que eu posto vídeos aqui, né, com bastante frequência, isso aqui realmente é uma ferramenta de trabalho, de divulgar informações para pessoas que estejam em busca dessas informações. Então é algo que tá aqui, existe, eu curto fazer. Sei que tem muita gente que também está aí tentando criar canais no YouTube, pensando em criar, ou até já tem, e procuram vídeos com dicas, e é o que eu vou estar compartilhando hoje nesse vídeo. Para quem quer gravar vídeos para o YouTube, gravou o vídeo, quero lançar no YouTube, mas você não tem editor de vídeo, ou simplesmente você não sabe mexer com edição de vídeo e também não tem dinheiro para pagar nenhuma pessoa que trabalhe com edição de vídeo, o que fazer? Como, Henrique, eu posso estar gravando vídeo, lançar ele no YouTube sem fazer nenhuma edição? É o que eu vou trazer aqui para você. Então, se você se interessou, deixe seu like, deixe seu joinha aqui para mim, isso é muito importante. E se você não faz parte do canal, se inscreve, tá? Depois de se inscrever, você também ativa o sino para que você receba um aviso do YouTube toda vez que eu postar um vídeo novo como esse por aqui. Agora, lembrando também que esse vídeo aqui de agora, ele vai estar inserido na playlist chamada Profissão YouTuber, que é um local em que eu insiro esse vídeo e outros que eu já fiz relacionados com o mundo do YouTube, do ser YouTuber, ou seja, de ser um produtor de conteúdo de vídeos para o YouTube. Então, depois que acabar esse vídeo, vai nessa playlist e confere os outros. Mas, ok, se você tem a vontade de gravar vídeo para o YouTube, esse é o primeiro passo. Mas existe o quê, né? Um fator limitante, pelo menos momentaneamente, que pode ser a questão do que eu falei antes. Você não sabe mexer com a edição de vídeo, você não tem editor de vídeo, ou se não for nenhuma das duas, pode ser uma outra opção, que você também não tem dinheiro para pagar. Caso você não queira fazer isso tudo, beleza, então paga alguém, mas você também não tem dinheiro para arcar com isso no momento, no começo, né? Então você precisa primeiro ter um retorno financeiro para depois pensar em investir algo nesse sentido. Então, o que fazer? Bom, é muito simples. Primeiro, você não precisa também já ter uma câmera profissional, Mega Blaster, Ultra, Supersônica, não. Eu estou gravando esse vídeo aqui com um celular. Então, primeira coisa, provavelmente você tem um celular. Provavelmente o seu celular tem câmera. Provavelmente vai gravar vídeo, então pronto, você já tem com o que gravar. Começa por aí. Agora, beleza, Henrique, gravei o vídeo no meu celular, mas ainda assim, e a questão da edição? Pois é, quando eu comecei o canal, o primeiro vídeo que eu lancei aqui, que ele ainda existe, tá? Primeiro vídeo do canal, ele foi gravado da seguinte forma: eu também ainda não tinha uma câmera profissional, e aí eu gravei no meu celular, que não é esse aqui de agora, era um outro, né? Mais antigo. E o que foi que eu fiz? Eu posicionei o celular, assim como esse está aqui agora, apertei lá o botão para iniciar a gravação, comecei a gravar. Só que como eu não tinha editor de vídeo, e também, né, ainda não sabia, mesmo que eu tivesse editor de vídeo, também não saberia mexer, porque eu ainda não tinha mexido em nada ainda sobre isso. Então era um universo novo que eu estava ainda descobrindo aos poucos. Então eu precisava, eu não queria esperar adquirir um editor de vídeo, eu não queria esperar aprender a mexer no editor de vídeo, eu queria já, até esse momento chegar, eu já queria começar a gravar vídeo e publicar. O que foi que eu fiz? Apertava o botão, gravava, terminava, apertava o botão de novo, pronto. O vídeo estava gravado. O grande problema, né, que você pode ter é que você tem que se treinar para que você não erre. Por quê? Quando você está gravando um vídeo e você erra, você resolve isso na edição, no editor de vídeo. Mas como aqui a gente está sem um trabalho de edição, você tem que gravar esse vídeo sem erros, tá? Então corre o risco, sim, corre o risco de você começar a gravar e a língua embolar e você travou e você, nossa, não, ficou ruim. Vai lá, termina a gravação, né? Para, apaga o vídeo, começa de novo. Corre esse risco? Claro, corre. Mas você vai ganhando, digamos, um expertise, né? Digamos assim, você vai criando mecanismos de você conseguir, né, evitar que isso aconteça, que daqui a pouco você vai gravando e você vê que, nossa, é até bom por um lado, pensa por um lado positivo. O lado positivo, deixa eu te mostrar qual é. Quando eu gravo o vídeo, né, pensando que eu vou depois editar, geralmente, pensando em vídeos curtos,
né, um vídeo que dura 5 minutos no canal, 8 minutos, eu vou colocar aqui que normalmente eu gravo o dobro do tempo. Exemplo, às vezes eu levo 10 minutos e aí para resultar depois da edição em um vídeo de 5 minutos. Se eu gravei um vídeo de 15 minutos, depois de editado, ele resulta em um vídeo de 6, 7 minutos. É mais ou menos isso. Sempre tem ali os errinhos. Coisas que você para de fazer, está aqui gravando, é para, pega alguma coisa, bebe uma água. E quando você vai ver, você meio que, né, perdeu bastante tempo ali na gravação. E depois ainda, na edição, eu pelo menos num vídeo desse aqui curto, que não tenha muito trabalho ali agregado, é só mesmo tirar os erros, basicamente, colocar uma musiquinha, essas coisas básicas. Eu levo ali 30 minutos, 40 minutos, uma hora. Então, gente, é um tempo ali do seu dia que você não tá perdendo. Mas, se você não perde, né, entenda, você não está perdendo tempo, você está criando algo, você está trabalhando. Mas, se você não perde esse tempo fazendo isso, você pode aproveitar esse tempo para produzir outros conteúdos. De repente, se você é um influencer digital, né, digital influencer, um influenciador digital, você pode aproveitar esse tempo para criar conteúdos para outras redes sociais. Então, tempo é ouro, tempo é valioso, tempo é dinheiro. Então, pensa pelo lado positivo. Não fica pensando, nossa, eu quero criar vídeos, mas eu não tenho editor de vídeo. Daqui que eu consiga juntar dinheiro para comprar um editor de vídeo, comprar um notebook, comprar uma câmera profissional. Não pensa assim. Essa é uma forma negativa de se pensar. Pensa por esse outro lado positivo, que ele é real. Quando você pega e grava e depois edita, você perde ali um tempo todo. E quando você não tem esse trabalho extra de edição de vídeo e você simplesmente aperta a gravação, começa a gravar e termina, o seu vídeo está pronto. Você não tem que depois gastar 30 minutos, 40 minutos, uma hora. E isso por baixo, tá, gente? Eu conheço criadores de conteúdo do YouTube que, sei lá, trabalham com paródia. A pessoa às vezes demora 4 horas, 7 horas editando o vídeo, o dia inteiro editando o vídeo. Então, uma hora que eu tô falando, 40 minutos, é por baixo, mas muito por baixo. Nossa, mas muito por baixo mesmo. Sabe? É uma hora e meia, ou muito mais pra cima. Como eu disse aí, em outros casos, demora muito mais a edição de vídeo. Então, pensa pelo lado positivo, você fazendo dessa forma, que eu vou repetir, você tá economizando tempo. Então, eu vou repetir, tá? Você pega o celular, posiciona aqui, você aperta o botãozinho de gravação, grava, pronto, não errou, terminou, né, agradece pessoal e tchau, e aperta aqui, pronto, o seu vídeo está pronto. Claro, depois que eu faço isso, eu vou lá e tenho que apertar o play, conferir o vídeo do início até o fim, se ele realmente está tudo ok, porque mesmo que não tenha tido um erro ali, uma interrupção, é sempre bom verificar, né, se ficou tudo ok, né, se não desfocou, essas coisas. Ficou tudo ok? Olha outra coisa bacana. Ainda mesmo no próprio celular, no próprio aplicativo do YouTube que você, que é youtuber, precisa ter no seu celular, você vai lá e já sobe o vídeo diretamente do seu celular. Não tem aquela coisa de você gravou na sua câmera, você tem que pegar o cabo, passar para o computador, né, para o seu desktop, para o seu notebook, enfim. Aí depois editar. Então você imagina. Quando você grava na câmera, você tem que ter esse trabalho também, que não é um trabalho enorme, mas é um protocolozinho, né? Você tem que pegar o vídeo, passar dali para o computador, para o notebook, para depois editar, para depois subir para o YouTube. Quando você faz dessa forma, olha o lado positivo. Você terminou o vídeo, já não vai ter o trabalho da edição. E você não precisa passar esse vídeo para lugar nenhum, você simplesmente pega o vídeo e sobe ele para o YouTube do próprio celular. Não é incrível? Não é maravilhoso? Então, olha só, se você estava aí desesperançoso, desesperançosa, que bom que você está assistindo esse vídeo e que você agora está vendo que existe sim possibilidade de trabalhar com o que você tem, sabe? E aí sim, com o tempo, as pessoas forem gostando do seu trabalho, forem te assistindo, for indicando seu canal for crescendo, for ganhando, né, claro, uma rentabilidade com isso, financeira, você vai e, posteriormente, pode, claro, comprar, né, uma câmera melhor, uma câmera profissional, um programa de edição de vídeo para incrementar, né, porque eu sei que é interessante e a gente quer também entregar conteúdos diferentes, mas o que eu estou querendo mostrar para vocês é que se você quer criar conteúdo, você pode criar conteúdo sem tantas parafernálias no vídeo. O importante é o conteúdo, então esse conteúdo é você quem traz.
a edição, efeitozinho, são bons, porque eles ajudam também a chamar mais atenção, a prender mais atenção da pessoa que está assistindo. Mas não adianta ter inúmeros efeitos, inúmeras animações no vídeo, uma edição maravilhosa, se o conteúdo não é bom. E eu falo isso, gente, porque eu acompanho canais e tem canais aí de pessoas grandes, pessoas com milhões de inscritos. A pessoa gravou um vídeo com uma edição, com uma equipe toda por trás, atores, né? Então fez todo um negócio assim bonito, mas nos comentários você vai lá e vê as pessoas escrevendo: "Nossa, a edição tá incrível, a gente vê o esforço, mas não curto esse trabalho mais, gostava de como era antes, não consigo rir, né? Caso o canal seja de entretenimento, não consigo rir mais, eu preferia antes, que era mais simples." Então, sabe assim, a essência tá na pessoa que está aqui gravando, entendeu? Então é isso. Quem mais que eu posso falar? Ah, alguns celulares, né? E aí, no caso, os mais novos, acredito que todos, né? Então, por exemplo, o meu celular antigo, de quando eu comecei, eu não lembro se ele tinha essa função. Então, que era a questão do temporizador. Esse aqui que eu tenho agora, ele tem. Que é o quê? Quando você vai aqui gravar, na verdade, você tem como antes selecionar uma opção chamada temporizador. No meu celular tem aqui 2 segundos, 5 segundos, 10 segundos ou desligado se eu não quiser deixar esse tempozinho ali. Que significa o quê? Se eu selecionar 5 segundos, isso significa que quando eu apertar aqui o botão para iniciar a gravar, na verdade, ele não vai já iniciar a gravação assim que eu apertar o botão. Não. Eu aperto o botão, ele vai contar 5 segundos, fazer uma regressiva. 5, 4, 3, 2, 1. Aí sim, começa a gravar. Eu uso isso porque eu apertei aqui, aí eu tenho um tempozinho de voltar para trás, né? Literalmente, me posicionar e pronto, começo. Agora, também, se o seu celular não tiver essa função de temporizador, também não tem problema nenhum. Você vem aqui, de repente você pode se afastar um pouquinho mais, aperta um pouco longe, né? O seu braço esticado e já grava. Então, é só uma observação, uma dica, mas eu acredito que hoje em dia os celulares todos venham com essa função de temporizador e aí sua vida fica facilitada. Se você quiser colocar 10 segundos, você aperta, você vem calmamente, respira, ajeita o cabelo, se olha, tá? E aí depois, 10, 9, 8, começou a regressiva, 1, 0, você já está aqui posicionado e começa a gravar. Então, espero que esse vídeo tenha ajudado você aí que estava precisando de uma luz para começar a gravar vídeos sem edição de vídeo. Sim, tem como. Se você ficou com alguma dúvida, pode perguntar. Se você gostou das dicas aqui que eu dei, deixe o seu like, tá? Me retribui, certo? E também escreva aqui embaixo falando o que você achou. Compartilhe esse vídeo com aquela pessoa, aquele seu amigo, sua amiga que está nessa situação de querendo gravar vídeos para o YouTube, e esse vídeo pode ajudar. Me acompanhe nas minhas redes sociais, tá? Como eu disse lá no começo, sou nutricionista. Tenho esse trabalho na internet, no YouTube, mas sou nutricionista. Então minhas redes sociais estão aqui embaixo. Me acompanhe principalmente no Instagram, que é o Henrique Underline Nutricionista. Lembre-se de acessar também a playlist Profissão Nutricionista, tá? E já já aqui na tela vai aparecer uma foto minha. Você clica nessa foto para realizar a sua inscrição no canal, se você ainda não fez isso. No mais, eu quero agradecer você por ter me assistido até o final. Hoje eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Tchau!